Tudo bem com você? Seja muito bem-vindo à melhor barbearia da cidade. Acho que eu não te conheço, é a primeira vez que você vem aqui. Ah, que legal. Bom, então seja muito bem-vindo. Espero que você goste aqui do nosso atendimento. Então, o que que você está mandando para hoje? O que que você quer fazer aí no visual? Ah, sim, entendi. O cabelo e a barba, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Bom, eu sou o Sávio. Esse daqui é o meu assistente, que me ajuda aqui com algumas coisas. O Nagai, o nome dele. Boa noite, tudo bom? O nosso amigo Sávio vai estar te atendendo, tá? Depois, quando vocês acabarem, se quiser tomar um café, seja muito bem recebido. Bom, aqui nós somos a melhor barbearia da cidade. Como você pode ver, o barbeiro tem até um assistente que vai fazer algumas coisinhas aqui pra gente adiantar, né? E você ter melhor atendimento da sua vida. Bom, então vamos começar já, sem perder tempo. Então bora. Isso aqui no seu pescoço pra capa não te machucar, pra não dar alergia, tá bom? Prontinho. Agora pode escolher a capa. Essa da Chiquinha. Ou essa. Pode escolher qual das duas. Essa. Tá bom. Eu acho que você queria escolher a outra, mas vai essa aqui mesmo, né? Então, você tem algum corte específico que você quer fazer? Social, um degradê ou disfarçado, né? Ou algum corte de cria? Tem alguma coisa em mente? Ah, sim, um social. Pezinho quadradinho e a barba. Beleza, deixa comigo. Com licença, amigo. Aqui eu trouxe a coca pra você, tá? Vou colocar ela aqui pra você. Tá geladinho, viu? Pode saborear. Bom, então vamos lá então. Bastante água aqui, que o seu cabelo tá muito seco. Como eu vou cortar com a tesoura, então tem que molhar bastante isso. Deixar aqui a tesoura bem limpinha, bem limpinha, bem limpinha. Você quer que tira pouco em cima ou muito? Pouco, pouco, tipo uns quatro dedos? Não, brincadeira. Vamos lá então.
Então, você é daqui da cidade? Eu nunca te vi por aqui, por essas quebradas aqui. Mudou pra cá recentemente, né? Até que aqui é um lugar bom pra quem gosta assim de cidades mais calmas, tranquilas. É um lugar legal. Eu acho que você vai gostar. Bom, agora. Vou usar essa outra tesoura aqui, que ela é para acertar, para tirar o volume dessas áreas aqui e dessas áreas aqui. Então vamos lá, não se mexe. Bom, finalizamos aqui em cima. Agora eu vou usar a máquina para tirar nessa área aqui do seu cabelo, tá bom? Com licença, meu amigo, boa noite. Aqui, você gostaria de conectar no nosso Wi-Fi da barbearia? Pode me passar o seu celular, eu ponho a senha para você. Prontinho. Muito obrigado. Não tem como ficar sem Wi-Fi, né? Todo lugar que a gente vai, é bom que, né? Hoje em dia, qualquer lugar tem Wi-Fi pra gente conectar, porque não dá pra ficar sem internet. Eu vou passar a máquina aqui nessa área do seu cabelo, deixar na altura certinha. Depois, meu assistente aqui vai fazer o seu pezinho, que ele é um especialista das navalhas. Então, ele vai fazer o seu pezinho bem top, top, top. Então, vamos lá. Vira aqui. Bom, aqui tá prontinho. Agora o Lagai vai fazer o seu pezinho, enquanto eu vou agilizando ali os produtos pra gente fazer a sua barba, tá bom? Então, cheguei na Lagai agora com você. Olhada, ficou muito, muito, muito top. A gente quer tudo profissional. Agora vamos lá fazer essa barba que tá assim, não tá feio, mas sempre pode ficar melhor, né? Então vamos dar um jeitinho. E aí, quais seus compromissos para hoje? Dando um trato no visual aí, tem algum compromisso importante para hoje? Um encontro, balada, curtir. Fiquei sabendo que vai inaugurar um lugarzinho bem legal aqui hoje na cidade. Bom, então vamos lá. Passar aqui produto aqui na sua barba, a espuma, né?
minutinho agora, enquanto eu ajeito aqui, o Nagai vai finalizar aí sua barba com a navalha, tá bom? Já volto. Com licença, amigo. Agora vamos dar um trato nessa sua barba. Eu vou precisar que você fique mais quieto, tá? Não se mexe. Com licença, amigo. Eu fui só buscar o papel para nós terminar de limpar essa sua barba. Bom, então é isso. Agora parece que já acabamos, né? Eu vou tirar sua capa aqui e limpar essa cabelada que caiu aqui em você. Bom, então é isso, finalizamos aqui. Espero que você tenha gostado. O espelho aqui do seu lado, o que que você achou do corte da barba? Ah, que bom, a gente fica muito feliz que você gostou. Boa noite, amigo. Espero que você tenha gostado, né, do nosso trabalho, do nosso atendimento. E a gente espera ver você aqui de novo novamente, tá bom? Muito obrigado. Fique com Deus.